Olá pessoal, eu sou Fabrício SB, trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, estou aqui numa vila, operária, trabalhadores de uma extinta usina que tinha aqui na cidade de Campos. E aqui tem várias casas, pessoal, completamente abandonadas. Uma vila operária. Aqui do lado, aqui, ó, daqui a pouco eu vou lá, também está abandonado. Aqui já fazia parte de tipo um escritório, alguma coisa, alojamento. E aqui são casas. Essa casa aqui, ó, muito boa, bonita ainda, completamente abandonada. Tem outra ali na frente. Eu vou tentar entrar nas casas, pessoal, mas primeiro eu vou até o final para poder ver e conhecer um pouco mais dessas casas aqui que tá abandonada. Eu não vou dizer qual é a usina, que a usina foi uma usina conhecida daqui da cidade, mas é uma usina que já é extinta, já está fechada já há alguns anos. Ó, tem uma casa ali que está completamente abandonada, o telhado já caiu todo. E olha só a minha situação, ó. Vem no mato aqui, o mato já tomou conta de tudo. E olha o aspecto dessa casa, aspecto sombrio. Depois eu vou parar aqui, vou tirar uma foto. Esse local aqui bem. O local parece assombrado. O que vocês acham disso aqui? Que cenário assustador. A porta não sei se está aberta. Eu vou tentar ir lá. Acho que tá aberto assim. Eu vou tentar ir lá. Mas tem outra casa aí na frente ali. Acho que tem mais duas casas. Olha só, essas árvores enormes. Quantos anos essas árvores devem ter? Pessoal, tudo abandonado. Não sei por isso aqui tá por conta de justiça, não sei. Essa usina, ela foi fechada na década de 90. Hoje ela só funciona um galpão para outros fins. Ela aluga, eu acho que a antiga empresa aluga o galpão para outros fins, mas não é para cana de açúcar. Olha essa daqui, a casa muito bonita, boa. Não sei se eu vou conseguir entrar nela, caiu tudo lá para dentro. E tem aquela ali que é a última. Pessoal, lugar aqui bem assustador, hein? Medo de encontrar cobra aqui, ó. Olha só que casa, pessoal. Eu vou pegar um ângulo aqui para tirar um print dessa casa. Olha só que casa. Espetáculo, casa enorme. Como aquela ali, ó. Gente, eu tô me sentindo como se eu estivesse aqui fora do Brasil. Não é muito comum encontrar uma sequência de casas assim completamente abandonada, não na região onde eu moro. Olha que espetáculo de lugar. Eu vou entrar nessa casa aqui primeiro. Acho que eu vou entrar por lá.
cheio de mato, com medo de ter um buraco aqui, hein? Uma fossa aberta, uma cacimba. Tem um portãozinho ali. Aqui eu acho que era uma garagem, ó. Tô preocupado em encontrar um buraco aqui. Ó, ali tá um galpão, pessoal, ó. Também completamente abandonado. Deixa eu me aproximar mais a câmera pra vocês verem, pra vocês terem uma ideia de como o cenário está. Isso aqui era o pátio da usina. Olha só, completamente abandonada. Agora vou entrar aqui na casa. Pessoal, para o vídeo não ficar muito comprido, como tem várias casas para explorar, vou tentar entrar em todas. O vídeo desse daqui vai sair primeiro. Eu vou dividir o vídeo para não ficar muito grande. Ok, pessoal? Vamos lá, vou conhecer essa casa. Muito grande. Parece bem assustadora. Aqui eu não sei se está sendo... se ela é frequentada. Eu vou trazer uns amigos para poder vir aqui à noite. Para ver se a gente descobre mais alguma coisa sobre essa casa. Dá licença. Dá licença. Tô de casa. Pessoal, tô com o K2 ligado. Não sei se essa casa é assombrada. O aspecto dela é. Ó, ela é toda de forro. Era, tinha um forro nela na... na telha, telha de francesa. Tomar cuidado, não tem cobra aqui. Cobra eu gosto de lugar quente. Ó, tá faltando telhado. Caiu tudo. Mas tem algumas janelas ainda. E aqui tá o banheiro. Cagote tem aqui o lugar. Pinha. Eu tô com medo de andar nessas folhas aqui, ó, essa folha seca, e tiver um ninho de cobra por baixo. Aqui tinha uma repartição aqui que eu não sei o que era. Pra que servia? Era tipo um cômodo, eu acho. Aqui tem umas roupas ali. Olá. Acho que não é a cozinha. Tinha uma porta ali, ó, fecharam. Tem uma cama velha, que eu acho que era um quarto. Olha o tamanho dessa janela. Olá. Grande banheiro, tem um cagote ali, lavatório, e aqui é o boxezinho.
tem um espelho ainda. Olha, a casa tem continuação pra lá. Olha, ela é maior. E onde que vai pra lá? Tem uma passagem pra onde que... Estranho. Aqui é a cozinha, pessoal. Não tem nada. Vai ter um susto. Olha só. Saco preto ali caindo. Susto. Aqui tem uma mesa aqui, ó. Um caminho. Aqui não tem pra nada, não. Aqui vai lá pra garagem. Agora tá descobrir pra onde que essa casa tem continuação pra lá, pra onde é o caminho. Pessoal, K2 parado. Não chamei ainda. Deixa eu ver como é que vai para aquele lado lá. É uma outra casa, pessoal. Uma outra casa. Uau! Outra casa, pessoal. Olha só. Que magnífico. Olha a janela. Essa casa aqui é o padrão mais ou menos de 500... Quantos anos mais ou menos? Os anos 50? 60? Mais ou menos. Olha, tem uma escada. Vou ligar na tela. Olha, eu achei que era a continuação da outra casa. Uau, que casa grande. Interessante que... Pelo menos aquela outra e essa daqui... Eu não encontrei ainda... Nem marimbondo. E nem marimbondo, nem morcego. Olá, dá licença. Uau, casa grande. Aqui tem um pequeno armário. Caraca. Olha o tamanho dessa banheira. Caraca, aqui tinha um bidê quebrado, aqui tem um vaso sanitário e aqui é o que? Aqui é o box. Olha o tamanho dessa banheira, pessoal. Será que é uma pessoa simples que morava aqui? Eu tô ouvindo passos aqui, ó. Não sei se... Eu não sei se é minha mochila que tá fazendo barulho. Fico com medo de estar alguém me seguindo. Caraca, aqui é um quarto pequeno. Oi? Dá licença, tô gravando vídeo. Toda vez que eu entro numa casa abandonada, agora eu lembro do Samuel. Um rapaz que eu encontrei numa casa abandonada à noite. Ele tava com a faca. Mas eu acho que ele tava mais pra se proteger do que pra me agredir. Mas todo cuidado é pouco, né, pessoal? Olha só isso aqui, ó. Já caiu o telhado. Infelizmente. Infiltração no telhado. A madeira apodreceu, arriou tudo. Aqui é uma grande pia, grande bancada. E aqui é uma varandinha de
de acesso ao cepo de aranha. A aranha encontrei. Aqui é uma área de serviço. Caraca. Aqui tô mexendo na teia de aranha da bichinha. Tá se mexendo já. Olha a quantidade de teia dela. Aqui, pessoal. E tá tudo fechado aqui de teia de aranha. Aqui é uma área. Deixa eu tentar passar por baixo. Aqui é uma. É um tanque. Muito top esse tanque. Muito top esse tanque aqui. Eu achei que minha câmera tinha parado de gravar. Mas tá gravando. Oi? Cara, casa maior do que eu pensei. Um pai vai aparecer como? Ó, aqui tem um banheirinho. Aqui tipo uma dispensazinha pequena. É a parte de cima aqui que eu acho que não tem nada. Aqui eu acho que eu cheguei ao final. Ah, ali tá outra casa. E aqui tá. Tem uma portinha ali, ó. O que será que olha? Nada não, guardar a tranqueira. Aqui eu acho que pode ter sido uma garagem. Cara, que casa grande, hein? Pessoal, eu tô com o K2 ligado na mão. Até agora, K2, nada. E aqui é o final, ó. Um muro aqui fechando. Tinha toda uma estelinha pra mosquito não entrar na casa. Olha só o quintalzinho, show. Tô tomado de mato hoje, né? Mas... O K2 está parado. Eu não sei a história das casas. Eu só sei que a história do lugar. Essas casas aqui é uma vila operária que pertence a uma extinta usina de cana-de-açúcar aqui da cidade. Lá está a sede da usina. Um grande galpão que não tem autorização para entrar lá. O muro aqui foi fechado. Aqui pertence à usina, mas não posso ir para lá porque eles estão tocando um galpão para lá. E aqui tá abandonado. Aqui, ó, a entrada das casas era por aqui. Você vê que cada casa tem um murinho que entrava nas casas. Essa casa aqui é duas casas em uma, dividiu em parede. São duas casas enormes, um caso dividir em parede. Ainda tem aquela casa ali para eu explorar, tem uma outra seguir e uma outra lá. Ao todo são 2, 3, 4, 5 casas completamente abandonadas, mas estão em casas também, estão em ruína também. Elas estão. Não oferecem nenhuma segurança para ninguém ouvir. Sei que as pessoas às vezes comentam, ah, eu precisando de uma casa, tanta gente precisando de casa para morar, mas elas têm dono, pessoal. Aqui tem dono. Não sei o motivo porque foi abandonada, mas. Mas também as casas também não prestam. O que presta é o terreno. As casas é demolição para construir outra. Pessoal, eu vou encerrar o vídeo, porque eu vou explorar essa casa agora aqui, ó.
mas isso vai ficar para um outro vídeo, para o vídeo não ficar muito comprido. Eu vou explorar todas as casas, mas vai sair em breve no canal o que eu for fazer aqui. Esse vídeo aqui vai sair primeiro. Ok, pessoal? Pessoal, dá uma força aí. Eu me arrisco estar nesses lugares aqui abandonados. Não tenho autorização para estar aqui, mas o local está abandonado. Mas se me pedirem para eu me retiro numa boa. Ok, só tô aqui, meu intuito aqui é só gravar um vídeo, não é fazer mal a ninguém, não é falar mal de ninguém. É simplesmente gravar um conteúdo e fazer uma exploração de como essas casas são, como é que é uma casa abandonada. Ok, pessoal? Então dá uma força ao canal aí, deixa, se inscreva aí no canal, deixa seu like. Comente o que vocês acharam desse local aqui interessante, se você conhece o local, e é que eu não posso dizer o nome, é... com motivos profissionais, mas se você conhece, por favor, não diga a localização, não diga a usina. Peço para vocês, para evitar curiosos vir aqui para fazer depredação. O intuito do meu canal não é para fazer isso, é para simplesmente para mostrar como é que essas casas estão. Então, ok, pessoal, se inscreva, deixa seu like, deixa seu comentário. E até o próximo vídeo. Tamo junto, fica todos em paz. Fui.